Existem exercícios para o relaxamento da musculatura, mas eles não tratam o bruxismo. O erro está em achar que a gente precisa fortalecer a mandíbula, mas é o contrário. O bruxismo não significa fraqueza muscular, ele é uma hiperatividade muscular. Você está colocando muito mais força no músculo do que ele aguenta. Ou seja, o músculo já está trabalhando demais.